Trouxemos pra você de todos os tamanhos, 1000 cores, vamos ver. Você já vai descobrir e a surpresa já vai sair. Só você abrir a caixa. Vamos lá. Há um montão de caixinhas de surpresas que alguém pensou especialmente pra você. A vida é uma caixinha de surpresas, um mexe-mexe de alegria e emoção. Caixinhas de surpresas, você vai ver, tudo pode acontecer. Caixinhas de surpresas, um mundo de ilusão. Abrindo uma caixinha, abre o seu coração. Se você já desejou, os seus sonhos serão realidade. Com muita confiança você vai chegar. Há um montão de caixinhas de surpresas que alguém pensou especialmente pra você. A vida é uma caixinha de surpresas, um mexe-mexe de alegria e emoção. Caixinhas de surpresas, vamos lá. Só você que pode abrir.